E aí, pessoal? Bem-vindos a mais uma expedição pelo nosso incrível planeta. Hoje, vamos mergulhar de cabeça no reino animal e descobrir 10 curiosidades inacreditáveis sobre algumas das criaturas mais fantásticas que habitam a Terra. Da savana africana à floresta amazônica, preparem-se para se surpreender com a diversidade e a esperteza da vida selvagem. Abram suas mentes para o mundo natural e deixem-se encantar pela beleza e pela grandiosidade do reino animal. Nossa aventura começa já! Embarcando nas florestas tropicais da África, damos de cara com um mestre da camuflagem, o camaleão. Com seus olhos que parecem ter vida própria, o camaleão observa tudo ao seu redor com uma visão de quase 360 graus. Mas o seu verdadeiro truque de mestre está na sua pele, que muda de cor num piscar de olhos. E não é só para se esconder na mata, não, viu? O camaleão usa essa habilidade para regular a temperatura do corpo e até para conversar com outros camaleões. Imaginem só, um camaleão de boas no galho com a pele verde esmeralda parecendo uma folha. De repente, chega um rival e ele muda de cor na hora, ficando vermelho e laranja vibrante, mostrando que está pronto para defender seu território. A capacidade de mudar de cor é só um exemplo da capacidade incrível dos animais de se adaptarem à vida selvagem. Nas savanas africanas, encontramos os gigantes de coração de ouro, os elefantes. Com seus corpos enormes e presas de marfim, são os maiores animais terrestres. Eles são super inteligentes, vivem em sociedade e se comunicam de forma complexa. Usam sons como trombetas, rugidos e vibrações no chão. Um pisão forte no chão avisa sobre o perigo. Essa comunicação sísmica é essencial para sua sobrevivência. Nas planícies da África, a gente presencia a velocidade alucinante do predador mais rápido do mundo, o guepardo. Com suas pernas compridas e finas, corpo feito para cortar o vento e um rabo que funciona como leme, o guepardo é uma máquina de velocidade, pronto para perseguir e capturar suas presas. Numa explosão de energia, o guepardo vai de 0 a 100 km por hora em apenas 3 segundos, chegando a incríveis 120 km por hora. Imaginem a cena: um guepardo de olho na presa camuflado no capim alto da savana. De repente, ele dispara numa perseguição de tirar o fôlego, as patas quase sem tocar no chão. A gazela tenta escapar, mas a velocidade do guepardo é implacável. A velocidade do guepardo é uma prova da beleza e da força bruta da natureza. Quando a noite cai, o céu fica cheio de criaturas misteriosas, os morcegos. Apesar de muita gente ter medo, os morcegos são incríveis. Eles usam a ecolocalização para navegar e caçar no escuro, emitindo ondas sonoras que voltam como ecos. Assim, desviam de obstáculos e capturam insetos com precisão. A ecolocalização é um exemplo extraordinário da natureza. A gente desembarca agora na imensidão da Austrália, lar de um animal que é símbolo do país e se move com pulos poderosos. O canguru. Com suas patas traseiras musculosas e seu rabo comprido e forte, o canguru é um mestre do equilíbrio e da propulsão, capaz de cruzar grandes distâncias rapidinho. Imaginem um canguru atravessando a mata australiana. Seus pulos o impulsionam para frente, enquanto o rabo se move junto, mantendo o corpo em perfeito equilíbrio. Ao se aproximar de um arbusto para comer, o canguru usa o rabo como apoio, inclinando o corpo para frente para alcançar as folhas mais gostosas. O rabo do canguru é um exemplo incrível da esperteza da natureza. É um lembrete de que a evolução molda os animais de maneiras extraordinárias, dando a eles as ferramentas certas para sobreviverem em seus habitats únicos. Nos rios e pântanos tropicais, encontramos um predador ancestral, o crocodilo. Com armadura impenetrável e mandíbulas poderosas, é um caçador adaptado à água e terra.
As mandíbulas são uma obra-prima da natureza. Capazes de esmagar ossos, elas são um lembrete da força bruta da natureza. Num piscar de olhos, o crocodilo ataca, suas mandíbulas se fechando com força brutal. Nas terras geladas do Ártico, onde o gelo e a neve mandam na paisagem, encontramos um mestre da sobrevivência, o urso polar, o maior predador terrestre do mundo. O urso polar é um animal majestoso, totalmente adaptado à vida em um dos lugares mais extremos do planeta. Imaginem um urso polar se preparando para atravessar um canal de água congelada. Com movimentos calmos e calculados, ele entra na água e começa a nadar, suas patas dianteiras cortando a água com força. Seu pelo grosso e oleoso o mantém aquecido, enquanto uma camada de gordura debaixo da pele o protege do frio intenso. A capacidade do urso polar de nadar por longas distâncias é uma prova da sua incrível adaptabilidade. É um lembrete de que a vida dá um jeito, mesmo nos lugares mais inóspitos da Terra. Em quase todo canto do planeta, a gente encontra criaturas minúsculas que desafiam o que a gente sabe sobre força e organização, as formigas. Apesar de pequenininhas, as formigas são insetos super organizados, capazes de realizar trabalhos incríveis com força e trabalho em equipe. Imaginem uma fila de formigas indo em direção a um pedaço de comida que caiu no chão. Cada formiguinha pode até parecer fraca, mas juntas elas são imbatíveis. Com seus corpos minúsculos, elas agarram a comida com firmeza e a carregam de volta para o formigueiro, mostrando uma sincronia e uma força impressionantes. A capacidade das formigas de carregar muitas vezes o seu próprio peso é um exemplo incrível da força da união e da organização. É um lembrete de que, mesmo os menores, podem realizar grandes feitos quando trabalham juntos por um objetivo em comum. No silêncio da noite, um par de olhos brilhantes observa o mundo com uma clareza de outro mundo. Os olhos de um gato. Caçadores natos. Os gatos são mestres da furtividade e da caça, com sentidos superaguçados e uma visão noturna impecável, que permite que eles enxerguem no escuro quase como se fosse dia. Imaginem um gato de casa espreitando num jardim à noite. Seus olhos, brilhando na escuridão, captam cada movimento, cada sombra, cada detalhe que a gente nem perceberia. Um ratinho sai da toca e o gato, com sua visão noturna, o vê na hora. A visão noturna dos gatos é um exemplo fascinante de como os animais se adaptaram à vida noturna. É um lembrete de que o mundo natural é cheio de maravilhas escondidas e que cada espécie tem habilidades únicas que permitem que elas sobrevivam em seus ambientes. Nas profundezas dos oceanos, encontramos criaturas que viram o tempo passar por séculos, as tartarugas marinhas. Esses répteis ancestrais, com suas carapaças que são verdadeiros escudos e seus ciclos de vida extraordinários, são símbolos de longevidade e resistência, navegando pelos oceanos há mais de 100 milhões de anos. Imaginem só, uma tartaruga marinha voltando para a praia onde nasceu para botar seus ovos. Ela enfrentou de tudo, tempestades, mudanças climáticas, predadores, carregando na carapaça as marcas do tempo e da experiência. A longevidade das tartarugas marinhas é um lembrete da força da vida e da importância de proteger a natureza. É um chamado para proteger essas criaturas antigas e os lugares onde elas vivem, para garantir que elas continuem a habitar os oceanos por muitas e muitas gerações. E assim termina nossa expedição pelo mundo animal. Espero que vocês tenham curtido a companhia dessas criaturas incríveis e se maravilhado com as adaptações e comportamentos únicos delas. Continuem explorando, continuem se encantando e nunca deixem de aprender sobre o mundo natural. Valeu por assistirem! Não esqueçam de se inscrever no canal
e ativar o sininho para mais curiosidades incríveis sobre o mundo animal. Até a próxima aventura!